Muitíssimo boa noite, estamos aqui ao vivo no terceiro dia do mini curso de reprogramação da mente de prosperidade. É uma satisfação estar ao vivo aqui com vocês e hoje eu vou falar sobre a influência da mente no corpo e como a gente pode trabalhar com exercícios, os chamados exercícios psicoenergéticos, que são capazes de permitir ou de possibilitar qualquer pessoa fazer alívio de estados físicos, alívio de cansaço, de estresse, alívio de ansiedade. Nós vamos fazer no final dessa live alguns exercícios para que vocês possam experimentar ao vivo aqui como é que essa dinâmica corpo e mente funciona. Então, gente, para falar de emoção e corpo, como é que a gente pode eliminar sintomas do corpo físico em alguns minutos com programação psicoenergética. Vou fazer um breve histórico, vai ser bem breve mesmo, porque o meu objetivo hoje é realmente fazer exercícios para vocês experimentarem ao vivo aqui na pele a mágica da tecnologia que a gente já tem hoje à nossa disposição. Então, um resumo bem breve. Eu já falei de história da psicologia, dos pensadores que falaram sobre a mente. Então, psicossomática é um conceito novo. A ideia de mente influenciando o corpo é um conceito muito novo. Então, esse conceito ele começou, na verdade, as raízes dele são da antiguidade, da época de Platão. Mas quem trouxe o assunto à tona de novo foi o René Descartes. Então, o conceito dele do mecanicismo e de vamos pensar num homem, então ok, vamos separar esse homem em partes. Então, se a mão desse homem está doendo, eu tenho que aplicar algo, algum remédio, algo que trate apenas a mão desse homem, né? E o René, ele fazia experimentos, ele era muito bem relacionado com a igreja, isso não era permitido na época, mas ele fazia experimentos. E esses experimentos foi um dos primeiros estudos de anatomia. Ele começava a ver, a fazer estímulos em animais e ver o que que acontecia na reação do corpo físico daquele animal. Então, essa ideia de separar em partes para entender o homem é o que deu. É o que gerou esse conceito da medicina atual, que se o seu pé está doendo, você tem que tomar algo ou usar algo que anule a dor do pé. Então, depois de aproximadamente uns 300 anos, o Sigmund Freud, o pai da psicanálise, também já falava em sintoma físico através do conceito da histeria. E esse conceito foi revisitado pelo Donald Winnicott, que era um pediatra, e ele percebia que os pacientes dele, que eram crianças, adoeciam quando os pais saíam de casa. Então aquilo intrigou muito ele, e ele foi buscar respostas para esse conceito de psicossomático. Por que que o corpo adoece quando o emocional adoece? Então, a partir disso daí, houveram bastantes estudos, mas o mais novo que tem antes da psicologia é o da genética do comportamento, que trabalha com a ideia de que o seu cérebro ele funciona a partir de vibração. O seu cérebro é um órgão elétrico. Imagine vários fios elétricos. Vou usar uma metáfora só para vocês tentarem entender. Usar vários fios elétricos. Boa noite, Renata Costa, Cleusa, Gardênia, Rafael, sejam todos muito bem-vindos. Se vocês puderem, onde vocês estiverem, compartilhar essa live, ela vai ser transformadora hoje. Eu vou fazer alguns exercícios para vocês experimentarem reações de alívio no corpo físico. Então, se tiver no Facebook, YouTube, Periscope, Twitter, aqui também no Instagram, compartilha com as pessoas que você gostaria que visse esse assunto. Então, vamos lá. A frequência cerebral, né?
O nosso cérebro é como se fosse um emaranhado de fios, vou dar um exemplo bem grosseiro. E um fio, quando passa a corrente elétrica, ele tem uma determinada frequência, ele tem uma determinada ondulação, né? A corrente elétrica, ela fica, ela modula, ela aumenta e diminui. Quanto mais rápido isso acontece, mais intensa é a frequência. Quanto mais devagar isso acontece, mais baixa é a frequência. Então, os pensamentos que a gente tem fazem essa carga elétrica acelerar ou reduzir. Então, carga elétrica no cérebro para pensamentos negativos são cargas, são correntes elétricas mais baixas, de baixa velocidade. Obviamente que não é baixa assim, é muito rápido. Só que eu estou dando um exemplo para vocês entenderem. É da ordem de milissegundos. Usa uma medida chamada Hertz, que é uma medida para comprimento de onda, né? Então, o que que acontece? Os seus pensamentos negativos, tristeza, angústia, infelicidade, geram ondas de pensamento mais baixa, e pensamentos felizes, de animação, de ânimo, de vamos para frente, felicidade, alegria, paz, amor, é um sentimento que gera uma frequência altíssima no cérebro. Tá certo? Então, o que que vai acontecer? A depender da frequência cerebral, o cérebro tem um mecanismo que dispara, vai disparar as outras estruturas do corpo através do sistema nervoso central, que sai do cérebro, desce pelo meio da coluna, ali na medula raquidiana, e se espalha para o seu corpo todo. Então, ele vai ativar órgãos, ativar outros subsistemas, ativar reações no corpo todo. Então, através de hormônios, o seu estado mental interfere na maneira como o seu corpo físico responde. Então, dois hormônios muito importantes nesse processo. Obviamente que tem vários subprocessos aí, eu estou só focando para a gente ter objetivo. Mas o cortisol e a adrenalina são hormônios liberados na corrente sanguínea e causam desequilíbrio no corpo todo, ressecamento da pele, queda de cabelo, descamação do couro cabeludo. Quanto maior o nível, quanto mais alto o nível de cortisol, mais sintoma no corpo físico. Quanto maior o nível de adrenalina, mais sintoma de ansiedade, taquicardia e todos esses sintomas que incomodam a gente no nosso dia a dia. Tá certo? Dúvidas, vocês vão colocando aqui. Se você estiver vendo a replay também, você pode colocar as suas dúvidas também para a gente responder. Então, o terceiro ponto, o que que vai acontecer? Esses hormônios, principalmente a adrenalina, têm a capacidade de entrar no núcleo celular e desorganizar o seu DNA. E a célula tem um mecanismo que rearranja isso. Só que se a carga for muito intensa, um trauma, uma emoção muito forte, o que vai acontecer? Isso pode causar uma mutação. Não é uma mutação que você vai se transformar num X-Men ou num mutante, mas é uma mutação que pode congelar um padrão, um determinado padrão de comportamento. Vamos supor que um ancestral seu seja muito estressado, muito nervoso, ou passou por uma dificuldade muito difícil. Se isso ficou congelado lá no DNA dele, isso passa para as gerações seguintes, é o chamado mal de família. Tá certo? Então, a ciência vai aos poucos esclarecendo esses conceitos que antigamente eram vistos como místicos, não é? Então, o que que vai acontecer? A nova psicologia, ela já entende o conceito de dor emocional e a relação entre dor física e entende a doença como um mecanismo de descarga do corpo. Então, o seu corpo adoece para se curar de uma dor emocional. Esse é um conceito muito novo, que a depender de como você interage consigo mesmo, pode gerar bastante resistência. Então, o que isso tem a ver com prosperidade e saúde? Lembra da história de vida que nós falamos nas aulas anteriores? Então, a sua história de vida, ela vai definir até onde você pode ter prosperidade
e sucesso. E essa história de vida, quando você chega num ponto que você decide, não, a partir de hoje eu quero prosperar na vida. Isso depende, isso para você ter essa ideia, assim, apenas para vocês entenderem como isso é sério. Tem pessoas que a carga emocional da história de vida é tão séria que ela não consegue nem imaginar que ela pode alcançar as condições de vida que qualquer pessoa pode alcançar. Melhorar de vida, ter mais prosperidade, ter mais saúde, ter mais abundância, viver um relacionamento feliz, ter mais paz no coração, ter mais paz na vida dela. Então, a história de vida e tudo que está congelado lá no inconsciente dela, que ela não sabe, isso nem deixa ela pensar que um dia ela pode ser feliz. Isso é muito interessante. E quando as pessoas decidem dar um passo, a mente começa a falar: tá tudo bem, você quer dar um passo, então ok. Você vai ter que se libertar de tais e tais emoções. Então, lembra aquela história, a negativa que você interpretou errado lá do passado? Pois é, você vai ter que se libertar daquilo porque isso está bloqueando a sua capacidade de pensar mais positivo. Então, a decisão de enriquecer, a decisão de mudar de vida vai acionar processos internos da sua mente que vai fazer todo esse caminho aqui que vocês estão vendo. Vou colocar aqui em tela cheia para quem está no YouTube aqui. Então, você vai. O que você interpretou sobre dinheiro, aquela ideia, né? O seu pai e a sua mãe se separaram porque seu pai perdeu o emprego. Supor uma ideia bem aleatória, tá? Então, de repente, você interpretou que dinheiro era uma coisa ruim porque isso doeu para você, isso não foi agradável. Então, tudo que entrou com dor, né, com esse tipo de dor que eu estou falando, quando você começa a fazer movimentos para mudar de vida, isso começa a sair. Então, dor emocional ativa dor física. É muito comum você ver a história dessas pessoas que enriqueceram, que tiveram sucesso, muitos dramas, principalmente dramas de saúde, dramas emocionais. Tudo isso era o corpo fazendo uma limpeza para que a pessoa conseguisse alcançar o resultado que ela queria. Então, o sofrimento para enriquecer traz aquele conceito de que eu tenho que me sacrificar para poder alcançar alguma coisa na vida. Isso é reforçado pela religião também, a ideia de que o Cristo morreu na cruz e que todo mundo tem que sofrer e se sacrificar e aí por diante. Então isso impede muitas pessoas de prosperarem na vida e principalmente aquelas pessoas que adoecem no trabalho, sabe? Aquelas viroses que às vezes a pessoa tem e isso atrapalha milhares de empresas todos os dias, é responsável por perdas financeiras, porque as pessoas deixam de ir trabalhar para ir para o hospital por conta de estresse. Então, a nova psicologia já traz um mapa das emoções do corpo, ou seja, foi uma releitura lá da ideia do René Descartes. Ou seja, é realmente a gente isola partes do corpo quando manifesta um sintoma. Então, você pensando em isolar ou analisar a parte do corpo separada, os sintomas que estão naquela parte do corpo, usando essa metodologia, você consegue saber qual é a emoção que a pessoa está sentindo que ela não consegue falar. Então, o corpo tem uma linguagem muito específica. Isso eu uso muito em clínica. Por exemplo, na leitura corporal que a gente faz, o paciente está fazendo uma reprogramação comigo, ou então um processo terapêutico. É mais comum em terapia energética, porque a pessoa está trabalhando com questões mais profundas. E aí, no meio do exercício, o pé começa a doer, ou o pé começa a formigar, ou o pé fica gelado. Então ela fala: nossa, por que isso está acontecendo? Então ela fala: o meu pé está gelado, o meu pé direito está gelado.
Então a gente começa a entender se o pé direito está gelado, foi algum processo de perda que ela passou na história de vida relacionado a alguém do sexo masculino. Pode ser o pai, pode ser a mãe, pode ser o irmão, e assim por diante. Perdoe-me. Então, quando a gente fala em tratamento e a gente fala na ideia de cura, né, eu sempre coloco cura entre aspas, porque cura é nada mais, nada menos do que a observação dos sintomas e o entendimento da causa da doença. A gente falou sobre como é que se encontra essas causas na primeira aula. Se você está chegando agora, se inscreva no mini curso, trilhosucesso.com/minicurso. Você vai acessar a replay das aulas todas. Então, a partir da observação de sintoma, entendimento da causa da doença e dos sintomas também, você consegue fazer, utilizando protocolos de reprogramação da mente, que são os exercícios que nós estamos fazendo ao longo desses 3 dias. E a depender do foco, do tema que você está trabalhando, você consegue simplesmente aliviar aquele estado. Então, seja um comportamento, seja uma mentalidade que você queira instalar em você, seja um sintoma físico que você queira eliminar também, você elimina rapidamente usando essas técnicas. Só que você faz adaptações, a depender do tema que você está trabalhando. Hoje, por exemplo, nós vamos trabalhar com exercícios de alívio de sintoma físico. Então, vocês irão ver que é um pouquinho diferente daqueles que a gente fez. Então, não existe, a partir do momento em que eu elimino carga emocional e que eu vou entendendo por que que eu adoeci, tá? Então, poxa, por que que eu desenvolvi uma doença? Vamos supor que você, com 5 anos de idade, a sua mãe adoeceu. Ela ficou internada no hospital. Então, a sua falta dela, a sua vontade de ficar com ela, de repente, você inconscientemente desenvolveu uma doença na fantasia de que, se você ficasse doente também, você iria para o hospital para ficar do lado dela. Entende como a mente funciona? Parece bem simples, gente. Mas, no fundo, no fundo é simples. Só que o que é complicado é acessar essa ideia, porque ele está protegido. A gente falou sobre isso na primeira aula. Ele está protegido pelos portões, né? Pelos guardas do inconsciente, que você consegue burlar, você consegue negociar com eles, desde que você consiga trabalhar com esses exercícios de maneira bem focada no que você quer. Tá certo? Então, dentro desse princípio não existe doenças incuráveis, porque vocês irão ver que, assim como eu posso aliviar sintomas mais leves, eu posso aliviar também sintomas mais densos. A gente já fala deles. Então, o que acontece é que as pessoas têm resistência a trabalhar com o campo emocional, e a gente já falou dessas resistências. Tem o ceticismo também: eu não acredito, isso não funciona para mim, eu não sei se isso serve para mim. Então, a ideia do acreditar não gera uma coisa mística dentro desse ambiente que a gente está falando aqui, tá? A ideia do acreditar faz com que a pessoa siga até o final de um processo terapêutico profundo e ela consiga entender. E isso é mais apropriado para terapia, para reprogramação de crenças, alcance de metas. Normalmente a gente não trabalha nesse nível, não, tá bem? Mas quando a pessoa acredita, ela consegue ir até o final de um processo terapêutico, que é bem denso, bem profundo. Mas a mentalidade de saúde integrativa não espera a vida iniciar a transformação forçada. O que que é a transformação forçada? Se você ficar esperando que a vida ative o sintoma, o que que acontece? Tudo o que a gente viveu está acumulado dentro da gente. Então, se eu não paro para olhar logo com calma isso, uma hora, a depender do que você viveu, se você viveu algo desse tipo, algo negativo, alguma experiência ruim, negativa, o que que vai acontecer?
você pode, o seu corpo pode disparar uma doença, o seu corpo pode disparar uma dificuldade, uma limitação física, tá? Então, o processo de autoconhecimento pode ser feito imediatamente, na hora que você quiser. Não espere a vida fazer com que você perca a. Não espere que a vida entre com uma doença para que você tenha que parar a sua vida. Muitas pessoas só conseguem parar para olhar para elas mesmas depois que elas adoecem. Então, é muito importante que você assuma as rédeas da sua vida. E a proposta é a gente trabalhar com psicoenergética. Nesses exercícios aqui, nós vamos trabalhar com exercícios bem leves para aliviar mal-estar, cansaço, estresse físico. E dentro de um processo terapêutico mais profundo, para aquelas pessoas que precisam, se consegue trabalhar doenças mais graves, doenças autoimunes, inclusive. E é preciso dedicar bastante tempo, algum bom tempo de reprogramação. Por isso que a gente aposta muito em iniciativas online para que a pessoa possa conduzir o seu processo em casa, aos poucos, no tempo dela. E isso leva uma eliminação natural dos sintomas sem efeitos colaterais. Então, eu tenho observado muito em consultório o quanto as mulheres estão desenvolvendo problemas no útero por conta de ressentimentos, de ofensas, de dificuldades. Gente, vocês poderiam só me dar um ok aqui em relação à transmissão? Vocês poderiam me dar um sinal de legal se vocês estão conseguindo assistir tudo com tranquilidade no YouTube, no Facebook, no Periscope? A gente está gravando essa aula aqui para depois enviar para replay, tá bem? Então, onde você estiver, me dá um joinha, dá um ok aí para eu saber se vocês estão me vendo e me ouvindo tudo com tranquilidade, tá certo? Então, as técnicas de reprogramação da mente, e eu recebi algumas perguntas sobre elas. Léo, você fez exercícios essa semana que você ficou batendo no seu rosto, tocando no seu rosto, falando palavras. O que que significa isso? O que que a gente fez ali na verdade? Quando a gente trabalha com exercícios psicoenergéticos, esses toques nos pontos, nós estamos, na verdade, estimulando meridianos de acupuntura. Então, a acupuntura é uma técnica da medicina tradicional chinesa, MTC. É uma técnica que está sendo usada, inclusive, agora no SUS. Então, os meridianos de acupuntura, eu falei sobre eles na primeira aula, mas eles são verdadeiras linhas por onde corre emoção no nosso corpo. Como assim corre emoção no nosso corpo? Vamos supor que você está nervoso, né? Que você está tenso porque você vai falar em público. Então, onde é que você sente a emoção? É no seu cérebro ou é no seu estômago que fica embrulhando? E, por sinal, o estômago é o lugar onde a gente tem a maior quantidade de neurônios que a gente tem no nosso corpo, depois do cérebro, é no estômago. Então, a carga elétrica, a carga emocional está circulando nessa região. Então, as emoções circulam pelo corpo. Então, quando você tem emoções negativas ou emoções congeladas, essas emoções ficam, é como se elas entupissem esses meridianos de acupuntura. Emoção negativa, estresse, ansiedade. Então, isso faz com que o cérebro funcione de uma forma que não é com a máxima velocidade possível, vamos colocar dessa forma. Tá certo? Então, por exemplo, estresse atrapalha a comunicação entre os dois hemisférios do cérebro. A gente vai fazer um exercício, inclusive, para desativar estresse usando esse processo, tá? Então, o que que vai acontecer? Quando você toca nos meridianos de acupuntura, é como se você tivesse, eu vou usar uma metáfora para você entender, tá? Imagine que você tem um cano entupido. O cano está com sujeira, a água está parada. O que que você faz?
Você pega uma pequena varinha, uma pequena varetinha e insere no cano para que a sujeira saia, né? A sujeira se dissipe e a água possa fluir. Então, quando eu toco nesses pontos, eu estou liberando emoções, tá? Então, essas emoções, eu tenho aqui uma listinha delas para mostrar para vocês. Então, quando eu toco, por exemplo, no canto da sobrancelha, é um ponto que libera processos traumáticos de vida. Quando eu toco, por exemplo, no canto do olho, eu libero, a gente libera raiva. Raiva, aquela raiva que você ficou com vontade de colocar para fora, mas você guardou, aquela raiva que faz mal, aquela raiva que adoece o seu corpo. Então, quando essa raiva congela no seu corpo, você toca aqui, essa raiva se dissipa, ela vem para o emocional, aí ativa as suas emoções, você fica emocionado. Então, usando outros pontos, que são aqueles pontos da cabeça que a gente já viu no primeiro dia de aula, você consegue fazer um reset nessa raiva. É mais ou menos assim que funciona. Então, esses toques são toques em meridiano de acupuntura. E quando eu toco aqui abaixo do olho, por exemplo, eu libero medo. Então, se você estiver se sentindo com medo por alguma razão, basta tocar dessa forma. Aí aquele medo vai vir à tona e você simplesmente neutraliza aqui, trabalhando com pontos na cabeça. Tudo certo? Então, depois, abaixo do nariz, eu libero emoções de culpa. Aquelas culpas que às vezes a gente carrega sem a gente ter, sem a gente ser culpado, tá? E depois, abaixo do queixo, libero emoções de vergonha, que são emoções derivadas de culpa. Eu me sinto culpado, eu me sinto envergonhado. Depois, então, aqui na clavícula, abaixo da clavícula, a gente resgata a harmonia. Você ativa a harmonia, você libera a mente da indiferença, você foca a mente no estado, no momento atual, no momento presente, tá? Depois aqui esse ponto na linha, ó, do diafragma aqui na direção do mamilo é o ponto de perdão. Para quem trabalha com a técnica do Ho'oponopono aí, quem está assistindo online, trabalha com o Ho'oponopono, experimente fazer o Ho'oponopono estimulando com os dois dedos aqui, ó, esse ponto, e você vai ver como isso amplifica o efeito do seu Ho'oponopono, tá certo? Então, depois aqui abaixo do braço, é um ponto que estimula o sistema imunológico e no topo da cabeça é um ponto calmante. Passam por aqui meridianos. Obviamente que passam outros meridianos de acupuntura, mas esses são os principais. E quando a gente toca, a gente tem alívio de cargas emocionais e você se sente melhor. Tá certo? Então, depois que eu expliquei aqui para vocês, trabalhar com esses pontos, então esses pontos vão dissolver as emoções vêm à tona, por isso que às vezes a gente se emociona durante um exercício. Tem pessoas que externalizam essas emoções, tem pessoas que dão gargalhadas, tem pessoas que choram durante essas emoções, quando essas emoções estão vindo à tona. Tem pessoas que não reagem dessa forma e elas simplesmente sentem sintomas no corpo, o pé começa a tremer, uma parte do corpo começa a tremer, começa a esfriar, começa a esquentar. O corpo são todos mecanismos de liberação de sintoma. Então, o legal é que quando você vê isso acontecendo, é muito importante que você tenha em mente que quando esses sintomas estão acontecendo durante o exercício energético, você resgata, começa a resgatar a consciência de que o seu corpo é seu e que ele está sob o seu comando. Então, quando você começa a tiver uma leve dor de cabeça, você
vai começar a pensar de que aquela dor de cabeça não é uma coisa aleatória. Aquela dor de cabeça é algo que pode ter uma causa emocional. Então você pode aplicar uma técnica para aliviar o seu campo emocional e melhorar o seu estado e até aliviar a dor de cabeça. Certo? Então, quando eu alivio cargas emocionais, eu resgato a homeostase do corpo físico, eu resgato a saúde do corpo físico e os exercícios que nós já vamos fazer vai trabalhar com isso. Certo? E vai aliviar os sintomas. Então, todo mundo pronto aí para a gente começar. Eu acabei de fazer uma aula aqui para os amigos de todas as redes sociais e agora nós vamos fazer alguns exercícios para trabalhar com alívio de sintomas. E o que eu preparei aqui para vocês hoje foi nada mais nada menos do que, primeiramente, trabalhar com release de dores. Então, quem está sentindo dor no corpo, dor nas costas, dor nos braços, ficou o dia todo sentado, a depender da intensidade da sua dor, a gente consegue aliviar esses exercícios, tá? Deixa eu só tirar meu óculos aqui para a gente já começar a fazer as rodadas de tapping. Então, o que que vai acontecer? Você já conhece os pontos energéticos. Quem está chegando hoje, basta fazer o que eu estou fazendo. Depois se inscreve no mini curso para vocês conseguirem assistir às aulas anteriores. Quem, enfim. E primeiramente, a gente vai escolher uma dor física. Então, onde é que seu corpo está doendo nesse momento? Então, faça uma espécie de um scan no seu corpo. Vai olhando como é que estão tá os seus pés, as suas pernas, suas coxas, sua região sacral ali, sua região abdominal, seu tórax, seus ombros. A gente costuma acumular muita tensão na região dos ombros aqui, seus braços, dor de cabeça. O que que está acontecendo com seu corpo nesse momento? Então, escolhe um foco de dor e leva sua consciência para lá, para esse foco de dor. Tá certo? Começa a pensar nesse momento e aí você vai tocar aqui, ó, na sua LTE, tá? Ativa com os dedos dessa forma. Vai respirando profundamente, tá? Aquela respiração quadrada, ó, inspira, segura, expira, segura. Vai tocando e repete assim: aliviar a dor que eu estou sentindo. Aí você fala onde você está sentindo a dor, tá? Então vamos lá. Aliviar a dor que eu estou sentindo. Aliviar a dor que eu estou sentindo. Se quiser usar os dois lados, amplifica o efeito. Então, aliviar a dor que eu estou sentindo nesse momento. Aliviar a dor que eu estou sentindo nesse momento. Aliviar a dor que eu estou sentindo nesse momento. Aliviar a dor que eu estou sentindo nesse momento. Numa escala de 0 a 10, anote na sua mente o quanto você tá, o quanto essa dor está valendo. Se for fraca, 1 ou 2. Se for uma dor muito forte, 9 e 10, níveis de intensidade. Agora eu vou fazer a primeira rodada aqui no ponto da mão, tá? Você toca dessa forma e repete comigo. Apesar de eu não saber a causa dessa dor no meu corpo, vá respirando. Eu me amo e me aceito inteiro e completamente como eu sou. Vamos repetir mais duas vezes. Apesar de não saber a causa dessa dor no meu corpo, vai tocando e repetindo. Eu me amo e me aceito inteiro e completamente como eu sou. Continua focado na dor no seu corpo. Leva sua mente para a dor, para a área do seu corpo que está doendo nesse momento. Vamos repetir mais uma vez. Apesar de eu não saber a causa dessa dor, eu me amo e me aceito inteiro e completamente do jeito que eu sou.
E essa dor me incomoda muito. Eu não sei o que essa dor significa. Mas hoje eu só quero honrar e aceitar tudo o que eu sinto sobre isso. E apesar de eu não saber a causa dessa dor, eu escolho relaxar. Vai respirando. Eu escolho soltar e deixar tudo que eu estou sentindo sair. Vai respirando profundamente. Agora, continua batendo nos pontos e vamos trabalhar com dessensibilização ocular, tá? Você vai girar, aliás, movimentar os seus olhos da esquerda para a direita e vice-versa, enquanto você bate nos pontos. Aí você vai repetir essa dor e vai pensar na sua dor, tá? Então, vai tocando aqui, ó, e repete, ó. Essa dor que eu estou sentindo. Vai incluindo frases. Essa dor me incomoda muito. Essa dor que eu estou sentindo. Essa dor. Essa dor. Vai incrementando as frases, ó. Essa dor. Essa dor. Essa dor. Essa dor, essa dor, essa dor, essa dor, essa dor, essa dor. Agora respira fundo junto comigo. Inspira profundamente. Segura a respiração. Isso. Solta lentamente. Mantenha a respiração, pulmão vazio. Inspira mais uma vez. Segura a respiração. Solta. Agora nós vamos fazer uma rodada de dessensibilização de dor, tocando nas mãos, no mesmo ponto da mão, só que em vez de esquerda e direita, a gente vai girar anti-horário e horário, ok? Então vamos lá. Essa dor, gira 5 vezes para um lado e para o outro lado. Essa dor, 4, essa dor, 5. Foca a mente na dor. Agora girando no sentido contrário. Essa dor, essa dor, essa dor, essa dor, ok. Respira profundamente comigo agora. Mais uma vez, mantenha a respiração. Solta. Agora ativa PTO com release, ponto neurolinfático vascular. Toca dessa forma na sua testa e na sua nuca. Se o braço cansar, basta você inverter. Se você quiser, você pode recostar também em um lugar que você fique bem confortável. Só não deixe os pés cruzados. Fecha os olhos, respira fundo, respira profundamente. Continua respirando profundamente, só ouve as minhas abordagens. Você poderia ver como é que você está se sentindo nesse momento? Você poderia ver quais sintomas e emoções foram ativadas em você? E você poderia aceitar sentir essas emoções, aceitar sentir o que você sente nesse momento?
E teria alguma possibilidade de você soltar e deixar o que você está sentindo sair? Você poderia ver se você pode ou se você não pode soltar e deixar o que você está sentindo sair? Você poderia ver se você precisa ou não precisa soltar e deixar o que você está sentindo sair? Você poderia ver se você tem condições ou não de soltar e deixar o que você está sentindo sair? Você poderia ver se é possível para você olhar para o que você está sentindo, aceitar e honrar, e desistir de carregar esse sintoma com você? Quando é que você poderia fazer isso? Continua respirando profundamente. Isso. Respira profundamente. Você poderia ver se tem alguma resistência em você que está te impedindo deixar esse sintoma sair? Você poderia ver se essa resistência vem de separação, medo de perda, raiva, ofensas, ressentimentos, indiferença, hostilidade, resistência e qualquer que seja a emoção que está por trás, você poderia soltar e deixar sair? Você poderia ver as vantagens, satisfações e ganhos que você vai ter na sua vida se você deixar esse sintoma sair, se você soltar essa dor, se você desistir, se você deixar essa dor sair? Quando? Você poderia ver quais são as vantagens, satisfações e ganhos que você vai ter se você soltar e deixar isso que você está sentindo sair? E você poderia soltar e deixar essas vantagens, satisfações e ganhos quando? Será que você poderia dar as boas-vindas às desvantagens, insatisfações e perdas que você vai ter se você soltar e deixar essa dor que você está sentindo sair? Quando? Quando é que você poderia soltar e deixar essas desvantagens, insatisfações e perdas saírem? Você poderia dar as boas-vindas a resgatar o seu direito a ter saúde, o seu direito a ter equilíbrio emocional, a ter equilíbrio físico, o seu direito a se libertar das dores no corpo. Você poderia dar as boas-vindas ao seu direito a relaxar. Continua respirando, tá? Soltar e deixar todas essas dores que estão te incomodando sair. Quando é que você poderia soltar e deixar sair? Você poderia se permitir ressignificar e transformar as escolhas e decisões que você fez, que está causando essas dores na sua musculatura, nos seus órgãos, no seu corpo físico? Você poderia ver se você tem resistência a fazer novas escolhas, resistências a soltar e deixar essa dor sair e resgatar a saúde? Você poderia ver se você é capaz de soltar e deixar tudo o que você está sentindo sair? E você poderia dar as boas-vindas a resgatar o seu direito a ter saúde? E a ter um corpo leve, relaxado?
Você poderia fazer isso com união, com autoconfiança, com força de vontade, com interesse pela vida, com autoestima, com a capacidade de fazer suas próprias escolhas e também se sentindo em harmonia e também com aceitação e com entusiasmo. Você poderia dar as boas-vindas a soltar e deixar todos os sintomas de dores no seu corpo sair agora. Quando você poderia fazer isso? Pode tirar a mão da testa, a mão da nuca. Vai respirando profundamente, abrindo os olhos. De 0 a 10 agora, qual é o nível de dor que vocês estão sentindo no corpo? De vocês, escreve aqui nas redes sociais para a gente saber. E a gente vai fazer o segundo exercício sobre para alívio de estresse e ansiedade. Estresse, gente, é um tipo de sintoma que causa muito problema no nosso corpo. Causa a ansiedade é o que a gente sente no nível emocional, mas no nível físico, a ansiedade ela causa muito desequilíbrio no nosso corpo. Então, vamos fazer alguns exercícios para aliviar a carga de estresse e depois a gente trabalha com. Aliás, deixa eu só fazer uma pequena alteração. Vamos fazer liberação de sobrecarga mental primeiro, porque a sobrecarga mental está na base do estresse. Então, vamos aliviar a sobrecarga e depois a gente alivia estresse e ansiedade. Tá certo? Então, vamos lá. Toca aqui na LTE, respira fundo comigo. Lembrando, quem está fazendo programação psicoenergética, botão de emergência, se você trabalhou com esses exercícios, são muito poderosos esses exercícios. Então, qualquer questão que você esteja sentindo, para você interromper, parar de fazer, basta tomar um copo de água, tá? E basta continuar respirando, fazendo o PTO, e o sintoma para normalmente. São exercícios muito. Dão um alívio muito profundo, mas é muito importante que a gente fique conectado com isso, né? Bem conectado com o nosso corpo físico, tá? Para que não vá além do nosso limite, tá bem? Então vamos lá, ó. Esse exercício ajuda a resgatar o equilíbrio da mente racional e da mente emocional. Esse exercício resgata o equilíbrio em todas as situações que estressam a nossa mente racional e emocional. E é uma ajuda para quem estuda também, estuda demais, para quem trabalha demais, e também para empresário, executivo, pessoas que trabalham com atividades que geram muito estresse. Então vamos lá. Primeira LTE aqui, você toca comigo e repete. Eliminar sobrecarga mental. Eliminar sobrecarga mental, eliminar sobrecarga mental. Ok? Primeira rodada aqui, ponto da mão. Então, respira fundo, repete comigo. Apesar de que eu tenho muita informação neste momento, e muito o que fazer. Eu escolho me abrir para uma nova possibilidade. Apesar de eu me sentir tão sobrecarregado, e apesar de que o meu cérebro está prestes a explodir, eu escolho me abrir para algo completamente novo.
Porque eu tenho muita coisa a fazer. E eu tenho muita informação na minha cabeça. Por isso é que eu escolho me abrir para uma possibilidade surpreendente. 8 pontos agora. Eu estou sobrecarregado. Eu tenho muita coisa que fazer. Eu tenho muita informação. Meu cérebro não aguenta isso. É informação demais. O que que eu vou fazer com isso tudo? Deve haver uma outra maneira. Mas eu tenho medo de perder essa informação. Mas a verdade é que eu posso fazer uma coisa de cada vez. Por isso é que eu escolho me permitir que eu posso focalizar numa coisa de cada vez. Porque essa é a maneira mais rápida de fazer as coisas. Tudo mais é distração. Tudo mais é preocupação. Respira profundamente. 1 minuto de PTO para aliviar a carga que liberou. Então, você poderia ver como você se sente agora. Você poderia ver se é possível soltar e deixar realmente sair tudo o que você está sentindo. Seria possível para você soltar e deixar essa decisão de querer fazer tudo ao mesmo tempo sair? Quando é que você poderia fazer isso? Quando é que você gostaria de fazer isso? Quando é que seria possível para você fazer isso? E tira a mão da testa, a mão da nuca. E agora, repete 8 pontos para a gente concluir. Eu escolho nesse momento relaxar e soltar toda a sobrecarga mental que eu estou carregando comigo. E eu escolho me dar ao luxo de focalizar numa coisa de cada vez. Por isso é que eu vou fazer a próxima coisa que eu tenho que fazer, sem me preocupar com o restante. Eu vou fazer uma coisa de cada vez, e eu escolho concluir tudo com perfeição e ordem. E eu estou cheio de amor e de gratidão. Por essa nova escolha que eu estou fazendo nesse momento. Respira profundamente. Nota de 0 a 10, como é que está a carga de estresse de vocês. Vai respirando. Vai respirando aí profundamente. A gente já vai fazer o último exercício para aliviar estresse, tá? A gente vai trabalhar com a técnica bem avançada de alívio de estresse. Tudo bem aí? Posso continuar? Então, faz mais uma respiração. Só para dar um intervalo entre um exercício e outro. Ó, inspira.
mantenha a respiração. Solta. Segura. Inspira mais uma vez. Segura. Solta. Segura. Inspira. Ok. Bom, vamos fazer agora release de ansiedade ou de estresse, na verdade, estresse e ansiedade, tá? Vamos trabalhar com uma técnica aqui que é muito poderosa para aliviar estresse, preocupação, ansiedade. Então, toca comigo aqui na LTE. Eliminar preocupação, medo, ansiedade, agitação, tensão emocional. Eliminar preocupação, estresse, ansiedade. Vai colocando tudo o que você quer eliminar aqui no foco da sua mente. Tá certo? Agora, ó, tá vendo esse pontinho da mão aqui, ó? Tá? Na direção do mindinho, você vai descendo e tem um ponto bem aqui, ó. Você encontra com esse dedo. Esse é um ponto que dissolve esse tipo de emoção que a gente está falando. Dissolve tensão. Então, toda vez que você estiver tensionado, cansado, estressado, preocupado, com medo, agitado, nervoso, e que a situação estiver parecendo que você vai perder o controle, trabalha com essa massagem aqui, tá? Você pode usar o dedão dessa forma. Isso chama massagem no PMC, tá? Então você vai aqui, ó, massageando e vai repetindo assim: essa dor, essa tensão, essa agitação. Olha como o corpo reage, né? Boceja é uma forma de o corpo liberar tensão, tá? Vai colocando tudo que você quer liberar, ó. Minha mente se descontrola, meu coração bate e eu me assusto. Essa tensão, esse estresse, essa ansiedade, essa tensão, estresse, ansiedade. Ok? Respirou comigo. Segura. Observa o corpo de vocês reagindo, bocejos, cansaço, tá? Movimentação emocional. Vamos respirar, inspira. Segura. Solta. Vai aliviando o pescoço, ó. Isso. Agora a gente vai acionar mais uma vez o PMC, ponto de massagem, né? Do coração, ponto, desculpa. A gente faz massagem no PMC, que é o ponto do meridiano do coração. Não é o ponto de massagem. É de massagem também. Mas a sigla se refere a meridiano. Então você vai massagear e agora você vai pensar. Se você quiser incluir a dor também, dor no corpo, pode incluir também junto com essas emoções, tá? Então, ó, massageia o PMC, pensa na dor que você está sentindo no corpo e vai falando, ó, essa ansiedade, esse medo, essa dor. Só que enquanto você fala, a gente vai fazer ativação ocular também. Mas dessa vez a gente vai olhar para baixo, para a esquerda e para a direita e ficar fazendo esse movimento, ó. Então vamos lá, ó. Vamos lá.
esse medo, essa preocupação, esse estresse, essa ansiedade, esse tensionamento, minha mente está acelerada, essa agitação, esse estresse, essa mente. Vai repetindo essas frases, massageando o PMC e fazendo o movimento de dessensibilização ocular. E vai observando seu corpo reagir, tá? Vamos repetir de novo. Essa ansiedade, esse medo, essa agitação, essa tensão. Meu coração está batendo e se assustando. Minha mente está descontrolando, perdão. Observa o corpo soltando a tensão através do bocejo, tá? Então, vamos fazer mais uma rodada de respiração agora para aliviar essa tensão. Então, inspira. Junto comigo. E quando você soltar, imagine que você está liberando toda a tensão, estresse, ansiedade, ó. Isso. Mantenha o pulmão vazio. Inspira mais uma vez. Isso. Solta. Agora a gente vai massagear novamente o PMC, só que dessa vez girando os olhos, fazendo dessensibilização ocular para a esquerda e para a direita, tá? Primeiro movimento horário, ó. Vai girando e falando essa tensão, esse estresse, essa ansiedade. 5 vezes, ó. Incrível como o corpo reage. Faz o contrário agora, ó. Essa tensão, esse estresse, esses medos, essa ansiedade, essa tensão, agora o contrário de novo. Essa tensão, esse estresse, esse medo, essa ansiedade. Respira. Respira comigo. Segura. Solta para a gente fazer a última rodada, tá? Soltou. Inspira mais uma vez. Segura. Solta. Agora a gente vai fazer a massagem, em vez de falar o sintoma, a gente vai fazer algum som com a boca. Você pode cantarolar uma pequena canção, assoviar, ok? Então vamos lá, ó. Girando os olhos, tá? 5 vezes para a direita, 5 vezes para a esquerda. Então vamos lá. Um, dois, três e. Contrário, aí você cantarola. Você está gerando um som que coloca o seu cérebro numa frequência específica, vai cantarolando. A música que você quiser, tá? Girando os olhos. E 5, ok? Para concluir. Reflexo neurolinfático vascular, toca dessa forma, respira profundamente, só ouve as minhas abordagens. Você poderia ver como é que você está se sentindo agora? Você poderia ver como é que está o seu corpo agora, como é que estão os sintomas agora? Você poderia soltar e deixar sair o que quer que você
deseje, qualquer sintoma que esteja te incomodando. Quando é que você gostaria de soltar e de deixar sair? Quando? Respira profundamente. Pronto, pode tirar a mão da testa. Muito obrigado. Como é que vocês estão se sentindo nesse momento? Mandem comentários aqui nas redes sociais. Continua respirando profundamente. Muito obrigado por você ter feito essa aula comigo. Eu mandei uma mensagem mais cedo para vocês que eu iria trazer uma surpresa aqui para todos vocês essa noite. Agora que a gente está concluindo aqui a nossa jornada, o nosso ciclo de 3 exercícios, estamos todos maravilhados, relaxados, descansados. A novidade, a surpresa que eu guardei aqui, que tem algum tempo que ela está sendo elaborada e eu decidi comunicar para vocês, é o lançamento do curso Trilho do Sucesso Start. O Trilho do Sucesso já existe, ele é um curso onde eu trabalho todas essas técnicas de reprogramação da mente, de reprogramação da saúde, voltadas para empreendedores, empresários ou pessoas que trabalham normalmente, mas não conseguem ter uma vida financeira estável. Então, ele é um programa completo para quem deseja começar a reprogramar a mente. Então, todo ano eu falo, né, eu abro uma turma nova do Trilho do Sucesso e amanhã, a partir de amanhã, eu vou dar o start, vou dar o início na abertura de turmas para o novo Trilho do Sucesso. Então, vai ser, na verdade, um curso de libertação emocional, psicoenergética, para todas as pessoas que estão buscando prosperidade, saúde, paz e harmonia. E vai ser um curso básico, vai ser um passo a passo, vai ter um passo a passo do zero para quem nunca fez, para quem está chegando agora na programação psicoenergética, principalmente para essas pessoas que estão chegando agora e que querem aprender essas técnicas para usar para si mesmo e para usar para as pessoas inicialmente. A partir de amanhã nós vamos explicar, mostrar como é que faz para você participar dessa turma, uma turma 100% online com duração de 1 ano, ok? Então eu quero agradecer a participação de vocês aqui nesses 3 dias, foi maravilhoso para mim, foi mágico, é uma satisfação estar conversando aqui com vocês. Eu sou Leonardo Costa, eu sou especialista em desenvolvimento de pessoas. Fiquem com Deus e até um próximo mini curso.